Sim. Minha gente, como eu estou em live, vocês têm que deixar todos os votos. Akimba! Que da pé subiu, velho. Ai, ai! Os caras iam pra frente, tá o tá fazendo isso agora. Não, eu falava, não precisa aí não, se ela ficar só tocando bola aí. Ai, ai! Ele tava reclamando uma interrupção, velho. Os caras tava puto, velho. Foi não, não foi eu que deu o gol. Foi você sim. Eu? Eu vou fazer o quê? Toca. Sim, lá no Rio. Ué, vem cá, hein? Morri! É, assistindo live dos partidos de um partido dormindo, 7 mil pessoas na live. Mano, cu. Olha. Ai, meu cu! Morri! Matei só um bote. E todo mundo gostou. O time da ABT tá vivo ainda, velho. Ei! Ei! Vai, vou vindo voando aqui, ó. Cadê? É, eu é play, viu? Ai, ai! Tá vindo mais. Poxa, esse Smith, ué. Tem mais vindo. Tá lá em cima, em SE. Ai, ai! Já vem aqui, ó. Bela Cruz. Ih, véi. Já tem um bater aqui. Vem, Black, vem, Black. Não, me salva aqui. Deixa eu não pegar a moeda. Pegar a moeda? Ó o bicho vindo, moleque. Cara. Ó o bicho vindo, moleque. Morri! Tem mais ainda, tem em cima do casinha. Que casinha? Aqui em 95. Já vi. Tem aqui, ó.
mandar comigo o lugar ainda. Eu não tava em vida. Eu não tava em vida. Isso, cara? Tá na casinha, viu? Tá pegando no aberto. Não tava tirando, não. O senhor ele botou a cara não na casinha, não, cara. E a cara pro Salvatore, hein? Menina! Tá festa, lugar ruim do crânio de salvar, mano. Tá ficar junto, vai não, moleque. Tá! Ei! Tá me sentindo. Esse pé de mim, né? Matei. É esse cara do time do AB. É um cara do time do AB. Ai, ai! O chinês. Quer saber onde esse outro? Olha o rato fanzaço do AB. Ele subiu aqui, ó. Eita, tá aqui. Tá correndo. Tá ligando? Tá ali em cima do mundo. Vou dar na cara, Mas, ok. Eu morri ali, ó. Tem um aqui, hein? Comigo. Tem outro além do que é marcado, né? Da vida, eu meti aqui. A peste, tem um estrago do branco agora. Foi vendo Prince, ABT Prince e ABT. É o outro? É o Alf. BT Prince. Prince? Prince. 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 É, não é do seu que é Prince, né? Prince vai. Não me fende, me que foi a peste. Eita, eu não fiz fornela nessa trocação aqui. Ai, meu Deus, respeito. Respeita que eu não fiz nada, só vou abrir aí e fiz black que fiz aqui. Eita, só as lendas.